lunes regimiento en Avani. Consti... Jurista Timoruan Manuel Tilman fue un comentario en relación a la notificación Tribunal de Recursos del Parlamento Nacional. Con la ley de orzamento, el Estado tiene que ir a un lugar más en considera la irregularidade de Manuel Tilman ha tenido más que la ley de orzamento Estado, el presidente de República promulga ona, ma be wen hira tribunal rekursu identifika i haduni irregularidade de Parlamento Nacional nasional tenki hadia fila fali konstitusi sama sadate wadirane bela presidente para dia mas a fiscalização é o enroa. Ida deputado cima de que erros né, bele requer para terminar recurso, fiscalização abstrata. e depois Tribunal de Recursos de Ancatequia e erro Então, notificam que falam parlamento, pode alterar a lei do Presidente da República por Moro Não é orçamento, não é rua enrola. Irem ao Tribunal de Recursos, irem Parlamento Nacional Rá-se. Deputados, eles têm que atender a outra turma aqui. A velha Ranta, altera a lei, se é inconstitucionalidade. Então, a velha Moura, isso aí é inconstitucionalidade e arraia. E tem o poder, o tribunal fiscaliza e reta, e então notifica autor da lei, autor da lema que é, lá o presidente, autor da lema que parlamento, o parlamento nacional, há nessa autores beleza, em maioria, é, agora mas a maioria é uma colar maioria simples, que a maioria tem que ser absoluta atual terra boa a, a nessa nenê né, truir constituição Iha fulan zaneru ne bangkada senar haruka karta ida ba presidente tribunal Recurso ho di husu atu halo saun abstrata ba konstitusionalidade husi oze rihun rua ruan senida. Nune iha Ulu nsanu rua fulan ne tribunal Recurso haruka kedas karta notifika ba Parlamento nasional nudar autor ba lei ho di halo saun abstrata ba lei orsamentu zara Tina stadu tinan rihun senida nian maske presidente republika promulga ona. Querinu do santus diaman